princípio vazou imagens aí do Nintendo Switch 2. Será que é isso mesmo? O que a gente pode esperar do console? Será que realmente é falso isso aqui? O verdadeiro? Vamos ver o que a galera tá falando sobre isso, né? Então, hoje nada, não se esqueça, deixa aquele seu likezão. Se inscreve aí no canal, clica aí na descrição pra você concorrer ao PlayStation 5. E vamos comentar aqui sobre esse vazamento do Nintendo Switch. Bem, só pra avisar vocês, eu vou deixar um link no comentário aí com as imagens, porque eu não posso mostrar essas imagens, né? Porque a gente tá falando da Nintendo. Assim, qualquer coisa de vazamento, independente da Nintendo ou não, tem riscos de o vídeo de arrasta, né? E sendo a Nintendo, principalmente, tem mais risco ainda de arrasta. Então eu não vou mostrar a imagem, mas deixa o link aí na descrição, só pra vocês olharem e dar uma acompanhada comigo, beleza? Mas, né, essas supostas imagens aí, elas saíram num fórum chinês e a galera tá compartilhando isso a rodo e começou a ser espalhado no Reddit, né? E o Nintendo Switch, se ele for isso aqui, que é a imagem, ele é basicamente um Nintendo Switch Lite, só que grande, maior que o Nintendo Switch base, né? Assim, é porque ele parece que ele é arredondado, igual o Lite, né? Ele é meio redondinho assim, né? Parece mais juntinho as coisas. Só que ele é basicamente o mesmo console. Ele é um Nintendo Switch. Ele é muito igual, quesito carcaça, Joy-Cons. A gente tem os Joy-Cons ainda dele, né? A gente tem a disponibilidade dos botões, é tudo igualzinho, né? Ele só é um pouco mais arredondadinho em relação ao Switch, tá? Ele parece mais um Switch Lite grande, tá? E que vai vir com o nome de Switch 2, né? O que vazou foram alguns renders, né? Que são imagens 3D. Então isso pode ser protótipos que vão mudar no futuro. A gente não tem 100% de certeza do que é isso aqui, tá? Se realmente é essa versão, se vai ser desse jeito, né? Outra coisa que acabou vazando foi uma parte interna, mostrando um pouquinho das placas dele, né? A disposição da placa, o tamanho do Joy-Con, que, cara, se você achava o Joy-Con do Nintendo Switch desconfortável, ele provavelmente vai continuar, talvez um pouquinho maior, né? Porque vai ser um pouco maior, mas no geral, não me parece um negócio extremamente confortável aí, né? Em contrapartida, a Digital Foundry, ela chamou atenção para algumas coisas em relação a isso, né, falando sobre essa versão do Switch, né, porque acontece que a gente teve aí uma, eles mostraram as placas, né, uma foto do console aberto com as placas assim, mostrando caidinho aí, né, e o Digital Foundry fala que esta é a imagem mais plausível do vazamento do Switch 2, parece uns componentes de protótipo, e ele pergunta por que fazer uma placa principal fake. Então, a princípio, a placa principal que ele mostra é fake, né? E ele fala que a bateria tem um componente, o componente para encaixar a bateria é bem pequeno, tá? Mas que isso aqui não é 100% de certeza. Para confirmar um pouco de que o Nintendo Switch 2, ele está próximo aí de ser mostrado, né? A gente tem aí algumas pessoas sendo convidadas para eventos, né? Pessoas da mídia, etc. Que tudo indica que teremos anúncio do Switch 2 em breve. Bem, a Nintendo já tinha falado que tá pra sair esse ano, né? Que já tá pra ser mostrado esse ano. Então, é óbvio que vai começar a ter uns vazamentos mais fortes em relação a esse console, né? Ó, na verdade, perdão, não foi pessoas da mídia, foram pessoas desenvolvedoras. Desenvolvedoras foram convidados para um evento da Nintendo, que pode ser que no próximo Direct ele seja mostrado, anunciado, tá? A gente tem também algumas especificações do Switch que saíram, de modelos e etc, tá? E a gente vai falar um pouquinho sobre isso também, que se for isso aqui, eu estou animado, estou relativamente animado, tá? Mas o fato é que, lembrando, isso aqui são rumores, a gente não tem 100% de certeza, mas que o Switch 2, se for isso aqui, ele vai ser basicamente idêntico ao Switch, tá? E ao mesmo tempo um pouco maior, óbvio, com hardware diferente, né? E eu acho isso interessante. Eu acho isso interessante. Antes de eu falar disso, vamos só para especificações aqui do console, né? Eu não tô mostrando nada porque toda hora aparece uma imagem que eu não quero que fiquem vendo, as pessoas fiquem mostrando as imagens, que eu não sei se eu posso ficar mostrando essas imagens, né? Mas, novamente, a gente vai ter Joy-Cons magnéticos, vamos ter 12 GB de memória RAM. Isso, cara, é bom porque ele é maior que a memória RAM do Xbox Series S, né? Se não me engano, o Xbox Series S são 10 GB de RAM. Então, se isso aqui for, cara, é uma quantidade muito boa de memória RAM, ótima para os study parties, por exemplo. Então isso é interessante. Vai ter duas portas USB-C e vai ter dock, né? E vai ser aí 256 GB de espaço interno, um espaço bem pequeno, né? Mas a gente tá falando de um portátil
E assim, é um espaço pequeno, vai. Pra third parties é, porque os jogos da Nintendo não são muito grandes, né? Você pode colocar cartão de memória, etc. Mas é um espaço pequeno, é um espaço pequeno. Isso barateia por um ponto, né? Fica mais barato, eu acho. Mas por outro ponto, é pouco espaço, né? Mas é mais que o Switch, né? O Switch acho que é 128, se não me falha a memória. 64, 128, enfim. Eu não sei se, é porque acho que depois que teve a versão do OLED, acho que ele era maior, né? Se não me falha a memória. Mas enfim, ele vai ser 12 GB de RAM e 256 de espaço interno, né? Vamos torcer para que o console tenha DLSS. Se o Nintendo Switch tiver DLSS, eu acho que vai ser maravilhoso, porque a gente vai conseguir ter resoluções melhores. E a gente finalmente vai conseguir ter jogos da Game Freak um pouco mais bonitos, porque eles são horrorosos, né? E como o DLSS é uma espécie de muleta, para muitos casos, eles podem melhorar um pouco aquelas resoluções tosquíssimas que Pokémon tem. Né? Seria interessante ver uma tecnologia de upscale, que eu acho que é o futuro dos games. A gente tem PlayStation com PSSR e agora a gente pode ter o Nintendo Switch com DLSS, né? O que seria interessantíssimo do meu ponto de vista de ver. Mas, né, assim, o que eu achei, cara, do console ser parecido? Achei interessante, porque assim, a Nintendo tá muito tranquila com o Nintendo Switch. Então eu acho que quanto mais próximo ela for pro Nintendo Switch, eu acho que é mais positivo do que ela tentar reinventar a roda igual ela fez no Wii U. O Wii U não deu certo, né? Ela tentar fazer um negócio totalmente diferente, uma gimmick totalmente diferente, às vezes é tudo bem, que a Nintendo ela sempre tenta inovar em algumas coisas, né? E aqui olhando a gente não tem nada de inovação assim. Mas ao mesmo tempo, do ponto de vista de, pô, time que tá ganhando não se mexe, eu acho que é interessante você manter o status quo do Switch e melhorar ele nos pontos que ele precisa ser melhorado, né? E eu espero que ele tenha um hardware próximo. Eu não coloco muito minha mão no fogo por isso, mas eu queria que ele tivesse um hardware próximo ao Xbox Series S. Que aí, mano, seria ótimo pra Nintendo aproveitar essa geração no quesito third parties, né? A gente já tá cansado, a gente já acho que já aceita que a Nintendo não vai fazer consoles poderosos. Esse não é o objetivo dela e nem o público dela liga tanto pra isso. A gente sabe que o Nintendo Switch é o console mais fraco que a gente tem atual e é o console que mais vende e que tá superando o PlayStation 2 no console mais vendido de todos os tempos. Então, a gente sabe que o público não liga tanto pra gráfico. Só que é interessante a gente ter um mínimo de um gráfico confortável, porque o Nintendo Switch ele fica muito no talo, principalmente para jogos third party. Então se você conseguir afrouxar um pouco mais para isso, vai ter mais jogos third party vindo pro Switch, né, de empresas um pouco menores, porque portar pro Switch é gasto, é custoso, é difícil, né? Empresas grandes conseguem fazer isso com uma certa facilidade. Já quem são empresas que não são tão grandes assim, é um pouco mais complicado. A gente tá vendo isso com o Xbox Series S, né? No Switch deve ser pior ainda. Então vai ficar um pouco mais confortável pra ter third parties no jogo. Então eu acho interessante, tá? Do que do ponto de vista de jogos da Nintendo, ok, né? Eu acho que se fosse mais fraco, enfim, ela ia continuar fazendo jogos bons, né? E ia vender horrores aí. Mas eu acho que pro quesito third party é interessante. Mas lembrando, só que são rumores, a gente não sabe se é verdade. O Digital Foundry acha que não é tão verdade assim, né? Tem as suas dúvidas. Mas eu achei interessante se o design se manter o que ele era. E eu acho que não vai ser compatível os Joy-Cons, não, né? Poderia ser, porque eles são bem parecidinhos, mas enfim. E aí, o que vocês acharam? É isso. Beijo, grande abraço, beijo, até a próxima e tchau, tchau.